O Chamado das Águas Escuras. Uma história de amor, folclore e o coração do Amazonas. A família Rodrigues chegou a Coari numa tarde de agosto, quando o sol ainda queimava as costas da terra como brasa esquecida. Eram 4. Dona Conceição, seus filhos adolescentes, Tiago, Leandro e Isadora. A mais velha, recém-formada em biologia pela USP, que tinha os olhos grandes de quem sempre quis entender o mundo, mas ainda não sabia que o mundo amazônico tinha suas próprias regras. A avó, Dona Zefinha, os esperava na beira do rio. 82 anos dobrados num corpo miúdo, ela usava um vestido de chita amarela e sorria com os 6 dentes que lhe restavam. Quando viu Isadora descer do barco, apertou-lhe as mãos e disse, baixinho, quase para si mesma: "Cuidado, minha filha, o rio te olhou." Isadora achou graça. Era bióloga, afinal. Sabia que botos eram Inia geoffrensis, mamíferos sociais, inteligentes, não homens de chapéu branco. Na primeira noite, o calor era tão denso que parecia ter peso. Enquanto os outros dormiam, Isadora foi até o flutuante que servia de varanda à casa da avó, sentou com os pés balançando sobre a água escura e ficou olhando o rio. A lua estava cheia e gorda, e o negro refletia tudo como um espelho partido. Foi então que ela ouviu. Não era bem um som, era mais uma ausência de som. O instante em que o rio inteiro ficou em silêncio ao mesmo tempo. E na superfície, a uns 10 metros do flutuante, um boto surgiu. Mas não mergulhou. Ficou ali, com um focinho rosado apontado para ela, os olhinhos escuros e inteligentes pousados nela, com uma atenção que não parecia de animal. Isadora não teve medo. Teve uma coisa mais complicada. Um frio no estômago que desceu pelo peito e foi parar em algum lugar que ela não sabia nomear. Oi, ela disse meio boba. O boto bufou e desapareceu. Na manhã seguinte apareceu na porta da Dona Zefinha um homem que ninguém conhecia. Era alto, com a pele cor de mogno molhado e um sorriso que parecia guardar um segredo divertido. Usava uma camisa branca de linho e um chapéu de palha na mão. Disse que se chamava Gabriel e que estava fazendo uma pesquisa sobre as comunidades ribeirinhas, que era do Ministério do Meio Ambiente, que Dona Zefinha não precisava se preocupar. A velha o olhou de cima a baixo, demorou e disse: "Pode entrar, mas eu sei quem você é." Ele apenas sorriu mais largo. Gabriel era impossível de ignorar. Conhecia cada nome de planta da floresta, cada corrente do rio, cada estrela que os ribeirinhos usavam para navegar à noite. Quando Isadora falou de biologia, ele respondeu com histórias que nenhum livro continha. Quando ela tentou parecer fria e científica, ele ria com uma leveza que desarmava qualquer argumento. Nos dias que seguiram, ele aparecia todo dia, sempre perto do rio, nunca à noite. Isadora percebeu que não sabia onde ele ficava depois do pôr do sol, que nunca o havia visto comer, que quando chovia, ele ficava parado na chuva com uma expressão de prazer que não era normal para ninguém que não fosse feito de água. "Avó", ela perguntou numa tarde enquanto ajudava Dona Zefinha a descascar macaxeira, "o senhor Gabriel, você acha que ele é boto?" A velha não levantou os olhos. "Claro que é, minha filha." Isadora ficou quieta por um longo momento. "E você o deixa entrar na sua casa?" "Boto apaixonado não faz mal a ninguém que não queira ser levado", disse a avó com a tranquilidade de quem sabe as leis mais fundas do mundo. "O perigo não é ele. O perigo é você se apaixonar." Foi numa noite de sexta-feira que Isabela não conseguiu dormir. Levantou-se, foi até o flutuante, e Gabriel estava lá, sentado no fim da madeira, os pés na água, olhando o rio como se fosse a casa que ele nunca deixou de ter. "Você deveria me contar a verdade", ela disse, sem rodeios, do jeito que só quem estudou ciência fala. Ele virou o rosto para ela. À luz da lua, havia algo nos olhos dele que não era exatamente humano. Não de um jeito assustador, mas de um jeito antigo, como quem existia antes dos nomes. "Você já sabe a verdade." "Eu quero ouvir de você", fala Isadora olhando em seus olhos misteriosos. Ele ficou em silêncio por um tempo, que durou o suficiente para a lua se mover um palmo no céu. "Eu vi você chegar", ele disse por fim. "Do fundo do rio, a água carrega as imagens de tudo que passa por cima. Você sentou neste mesmo lugar na primeira noite, e eu fiquei te olhando tanto tempo que o rio ficou com ciúme." Isadora sentiu a garganta apertar. "Você sabe que não posso ir com você." "Eu sei. E você sabe que sou daqui de visita.
que daqui a 10 dias volto para São Paulo. Eu sei, ele repetiu, e dessa vez havia uma dor naquelas duas palavras que ela sentiu no próprio peito. Ficaram sentados os dois lado a lado, com os pés na água preta que refletia a lua, e não disseram mais nada. Não precisavam. O rio falava por eles, com o som das piranhas saltando longe, com o cheiro de barro e flor de mururé, com o canto surdo da floresta que não dorme nunca. No fim da madrugada, quando a primeira luz cinzenta começou a sujar o horizonte, Gabriel se levantou. Obrigado por ter ficado acordada comigo, ele disse. Obrigado por ter me escolhido. Ela respondeu sem saber direito por quê. Ele sorriu o sorriso que guardava o segredo, colocou o chapéu de palha na cabeça e caminhou até o fim do flutuante. E mergulhou. E na água escura, por um instante brevíssimo, Isadora viu o brilho cor-de-rosa de um boto passando fundo, rápido, em direção ao meio do rio. 10 dias depois, Isadora voltaria para São Paulo com o bronzeado de quem ficou muito tempo ao sol do Equador e um silêncio novo dentro do peito. O tipo de silêncio que não é tristeza nem alegria, mas algo do tamanho do rio que não cabe em nenhum nome da biologia. Dona Zefinha a abraçou na despedida com força de quem sabe que abraços são promessas. Ele vai continuar lá, a velha disse no ouvido dela. O rio nunca esquece ninguém que amou. Isadora não respondeu. Mas quando o barco se afastou e ela olhou para trás, para as águas negras que já engoliam o reflexo da casa da avó, ela viu uma figura rosada saltando, uma vez, só uma, como quem diz tchau do único jeito que sabe. No folclore amazônico, o boto cor-de-rosa é um ser encantado que nas noites de festa transforma-se em um belo homem de chapéu branco, sempre branco, para esconder o orifício do espiróculo no topo da cabeça. Ele seduz as mulheres à beira do rio e, ao amanhecer, retorna às águas. Disse que muitas crianças ribeirinhas sem pai conhecido têm o boto como progenitor. A história é contada há séculos como explicação, como aviso e como poesia, uma das mais belas que o Brasil já inventou.